Episódio, o último episódio da nossa série Pokémon Safari. É verdade, pessoal, estamos então aqui para o último episódio de Pokémon Safari. Porquê que é o último episódio? Simplesmente porque já não há nada para fazer. E é o episódio número 40, então já fechando o número, fecha a série também. Já não tenho mesmo nada para fazer, já tenho então as 7 insígnias. Eu podia ter a 8ª com a do Montalvão, mas eu teria que esperar muito e é preferível então finalizar a série. E talvez mais para a frente, se o Montalvão algum dia estiver pronto, dá para lutar contra ele. Então pronto. Pessoal, espero então que vocês tenham gostado desta série. Espero que vocês tenham gostado deste tipo de série assim. Se não gostaram, digam também nos comentários o porquê de não gostarem, tá? Eu quero saber, porque assim, tipo, se não gostarem, se houver muita gente que me diga que, tipo, não gostou assim tanto do formato da série, talvez não haja uma segunda temporada ou não haja outra série parecida, estão a perceber? Mas haja outra série diferente de Pixelmon, tá certo? Bom, ok, pessoal, eu preciso também que vocês me digam se vocês gostariam que houvesse mais alguma série de Pixelmon aqui no canal, já que, terminando com esta, já só vamos ter Lucky Pixelmon como último vídeo do dia, a nossa série de partidas, lá no final do dia, de Lucky Pixelmon, sempre com um convidado diferente e tal. E essa é a única série que vai sobrar de Pixelmon, a primeira que houve e a última que ainda há. Então eu queria saber se vocês gostariam que houvesse alguma outra série de Pixelmon diferente, ou uma coisa assim parecida com Dimensão X, ou algo assim do género. Digam-me aí nos comentários, pessoal, que é muito importante mesmo que vocês me digam para eu saber, tá bom? Mas bem, pessoal, este é um vídeo super curtinho, só simplesmente para me despedir aqui da série. Eu digo-vos já de uma vez, né? Obviamente eu não vou estar a fazer episódio atrás de episódio atrás de episódio sem fazer nada, só à espera que o Montalvão esteja pronto. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou finalizar a minha série finaliza aqui, e talvez mais para a frente, quando o Montalvão estiver pronto, eu faço um vídeo especial com a luta. Estão a perceber? E acho que é só isso, acho que seria só isso. Então, espero então que vocês tenham gostado desta série, pessoal, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Por favor, se vocês gostaram da série inteira, deixem o vosso like. Favoritem se gostaram muito, comentem o que é que vocês acharam. E é isso, pessoal, não tenho mais nada a dizer. Like, favoritem, comentem, até à próxima. Fiquem bem!